Nesta semana repleta de feriados, as unidades de saúde estão funcionando de forma parcial. As unidades de saúde de Rio Branco. A semana de feriados começou na segunda-feira com o Dia da Amazônia e tem mais um. Que é nesta quarta-feira, com o dia da independência do Brasil. Na segunda-feira, três URAPs funcionaram e nesta terça-feira, mais três. Na quarta-feira, que é o dia da independência, elas vão parar totalmente e retornam só na quinta-feira. E elas estão funcionando principalmente para atualizar a caderneta de vacinação. A gente está no meio da campanha contra a poliomielite, tem também a vacinação contra a Covid-19 e contra a influenza. Eu estou aqui em uma unidade de saúde, ao lado de uma coordenadora que é na unidade. Hidalgo de Lima. Além da Hidalgo de Lima, vai funcionar também hoje a Ari Rodrigues e a e Meireles. Mas elas vão funcionar somente até uma hora da tarde. Então, você que está assistindo a gente aqui no Gazeta Alerta, já fica sabendo que hoje é só até uma hora da tarde que elas funcionam para esse tipo de serviço. Então, coordenadora, sobre essa ação de vocês... Ela acontece de forma parcial e aqui então vocês estão atendendo. Além da vacina, tem também a farmácia. Quais são os serviços oferecidos hoje? A gente está hoje oferecendo é, o serviço de vacina, né? Com todas as vacinas, Covid adulto, infantil, as vacinas de rotina e também a polio, que a gente está em plena campanha. Temos farmácia, medicação curativo e teste rápido Covid se necessário. Alguém tiver alguma procura, a gente também oferece. Olha, agora eu vou pedir para o Cid demonstrar como é que está aqui a situação da unidade. Você vai ver que pouquíssimas pessoas estão procurando aqui a unidade de saúde, então fica o alerta para quem está em casa, principalmente a vacinação, a procura é muito baixa ainda. Poucas pessoas procurando. Isso assusta vocês, vocês já esperavam que poucas pessoas viessem por conta dos, dos feriados. Como é que fica assim esse cenário? Geralmente nos feriados prolongados, né, a gente tem uma, uma baixa procura realmente do público, muita gente sai da cidade, né? então a gente já esperava uma, uma redução aí no atendimento. Né? Mas isso não assusta a gente não, né? Porque a gente está aqui para oferecer o serviço. Tá bom? Estamos aqui aguardando, o pessoal que quiser é, vir para o atendimento, para a vacina principalmente, que é o nosso carro-chefe, né? a gente está aqui. Em, em plena divulgação da vacina e aí a gente convida as pessoas para que compareçam à unidade. Agora, além desse período de feriados, tem no período normal a procura se tem sido baixa também ou está sendo dentro do esperado? A vacina geralmente tem sido baixa, né? Teve está ba... tendo realmente uma baixa procura, né? Mas aí a gente está medindo esforços, estamos levando é, vacina para a comunidade, para as escolas, né? A gente tem um projeto de levar para as escolas, a gente está tentando intensificar da melhor forma possível para que a população imunize seus filhos, né? Na quinta-feira vocês retornam normalmente, depois de parar na quarta-feira agora? Exatamente, a gente funciona com todos os serviços, desde de todos os atendimentos médicos até os serviços de vacina, curativo, todos os serviços que a gente oferece Normalmente. Obrigado, coordenadora, pelas informações. Eu conversei então com a coordenadora aqui da unidade Dalgo da de Lima, que fica no bairro Palheiral, Carlessandra Marques, que falou então para a gente sobre esse atendimento de hoje. Bem ali ao fundo tem a sala de vacina. Vou pedir para o Cid de vir mais um pouquinho aqui também e a gente mostrar o corredor. Também não tem nenhuma pessoa esperando nesse momento. Então, a vacinação por aqui, a procura tem sido baixa, a exemplo dos outros dias, e nessa semana de feriados, as pessoas não vieram também, não compareceram em grande número aqui nas unidades de saúde. Então, essas são as informações. Você que quer ainda se vacinar, lembrando que até uma hora da tarde, nessas três unidades de saúde que eu mencionei, Rony Meireles, Ari Rodrigues e Hidalgo de Lima. Com a imagem de Sidney Torres, Jardel Angelim para o Gazeta Alerta.